Fala galera, Fox linha Volkswagen, galera. Você começa a escutar um barulho na suspensão aqui na frente, ó. As três principais coisas que fazem esse barulho aqui na frente quando começa a estourar, galera, são as campeões aí que a gente pega direto aqui na oficina estourado, tá? Bieleta, tá? Ela começa a ficar folgada, começa a dar barulho de ferro, bater direto, bater seco, tá? Muitas vezes a pessoa acaba trocando amortecedor pensando que é bieleta, tá? E aí muitas vezes o cara mal intencionado aí na oficina acaba cobrando aí por um serviço de troca de amortecedor, troca o amortecedor e onera o cliente aí numa coisa que não é ele que está com problema, tá? Muitas vezes o amortecedor acaba levando a culpa, tá? E às vezes o dono pensa que é ele que está com defeito e vai lá e manda trocar e não é, tá? Às vezes até não é nem o profissional que tá mal intencionado, galera, mas acontece muito também. Mas às vezes é o próprio dono também que já chega e manda trocar os amortecedores. E muitas vezes o amortecedor acaba levando a culpa, sendo que não é ele que está com o problema, galera. Tá? Você pode ter várias coisas aqui na suspensão que pode dar folga, que pode fazer barulho. Mas as principais coisas que acabam estourando primeiro aqui, galera, são três coisas, tá? Bieleta, essa buchinha aqui da barra estabilizadora, ó, ela acaba estourando também, a barra estabilizadora começa a dançar, fazer um barulho aí bem específico aqui na frente. A gente já vem direto aqui com a espátula fazer a folga para saber como é que tá. E coxim, galera, coxim superior, esse aqui é o que vai em cima do amortecedor, tá? Ele tem um rolamento aqui, ó, e se você começar a esterçar a roda de um lado para o outro, começar a escutar um ringido, provavelmente é o coxim, galera. Ele tem um rolamento aqui que acaba estourando, vazando a graxa do rolamento, e aí ele começa a ringir quando você vira o volante para a esquerda ou para a direita, galera. Então essas são as três principais coisas, tá? A bieleta, a bucha da barra estabilizadora e coxim superior, tá? Muitas vezes o amortecedor acaba levando a culpa e não é ele o culpado. Às vezes o amortecedor tá até bom e o dono manda trocar. Claro que você pode ter outras coisas estouradas, né? Você pode ter uma barra axial, né? Um terminal de direção pode estar estourado, pode ter com folga, pode estar fazendo barulho. Você pode ter um pivô, balança estourado, fazendo barulho. Tá, galera? Mas as três principais coisas aí que acabam estourando primeiro na suspensão são essas, né? Bieleta, bucha da barra estabilizadora e o coxim. Então muitas vezes a galera acaba trocando o amortecedor aí sem ser ele o culpado. Beleza, galera? É importante fazer uma boa avaliação aí na suspensão, né? Fazer uma boa avaliação antes mesmo de fazer a troca desses componentes, porque amortecedor não é barato, tá? Aí você faz a troca no componente desse caríssimo. Poderia trocar outras coisas no carro, né? Um coxinho, uma bieleta, uma bucha de barra estabilizadora, que são coisas baratas aí. Não é tão caro para fazer esse serviço. E aí acaba gastando aí, né? Às vezes até mais de R$1.000 aí para fazer uma troca de 4 amortecedores, né? Ou 2 amortecedores dianteiros aí, que fica também perto dos R$1.000 aí. Um amortecedor de marca boa custa caro, né, galera? E aí você acaba se onerando aí, gastando um dinheiro que às vezes é desnecessário. Beleza? Então é isso aí, turma. No vídeo de hoje é isso. Se inscreve no canal, deixa o teu like aí, ativa o sininho para receber as notificações. Qualquer dúvida deixa aí nos comentários, que na medida do possível eu estou respondendo todo mundo. Valeu, galera. Um abraço.